yo, come follow me. Salve, rapa! Rolezinho aí antes do sol se pôr, né? Com os amigos loucos. Hoje o rolê tá bom. Hoje a gente tem uma KTM 390. Uma carenada aqui, ó. Hornetzona. Botar a Hornetzona no bagulho aqui, ó. Acelera aí! Hornetzona, Z1000, Z800, CBR600. É, rapa, hoje o bagulho vai ser assim, né? Só os amigos com as motos monstras. Mas eu não vi ela ligada. Ah, Hornet. Bom. Vamos que vamos. É o barulho da motosserra, rapa. Você conseguiu o Fabu a tirar o escape? Foi ele. Ele não quis tirar o outro. Vamos que vamos. Vamos que vamos. É Z800 na frente, KTM na frente, os copos do lado. É isso aí, hoje é rolê com os amigos. Só os amigos doidos no rolê. Duas carenadas monstra. Horneteira, 919 cilindradas. Duas Hornet no peão hoje, hein, rapa? Duas Hornetzeira. A Z800 no bagulho. E a Hornet. CBR, KTM. Pitocos e Kizira no bagulho, colando com nós. Pôr do sol monstro lá no fundo. É, como eu gosto de Orlando. Guardando o boné porque sabe que vai acelerar, tá ligado? Tá bom! Quem pega Z1000?
Ué? Esse cara sumiu? Olha os caras chegando. Mais uma vez também dá um toma corte da Hornet, caralho. As 800 no bagulho, zeradinha, não deve ter nem 200 milhas, rapaz. Isso aí, os amigos tudo andando junto. As Hornets só o cano. As Hornet zona, pesada, rapa. As Hornet daqui é 919 cilindradas, pra quem não tá ligado, tá ligado? O bagulho aqui é assim, ó. Só os maloqueiros no bagulho. As horneteiras, uma do lado da outra. Os caras se apanhando aqui pra parar a moto. Pô, não queria parar nada não, mas vai ter jeito. Ah, para. O trepezinho tá no centro. É. Olha, mano, tá louco. É onde tá aparecendo a chaleira, mano. Só pra um monte de filho que tá lá dentro, mano. Caralho, guloso. Ô, guloso. Salgado. É, mano. Salgado não, não tem sal aqui. Não, não é de rir, não, mano. O pano tá derretendo. Oh, tá tipo a chaleirinha da minha mãe, né, esquentando o café. Essa moto 380 por hora, mano. É louco. Ele vai começar a subir. Ele vai tirar. É, pode crer. Daqui a pouco começa a subir. Mano, abre um buraco na cabeça. Mais da hora que nem tá gravando essa porra. Tá piscando. Mas grava sem piscar. Ah, essa grava, grava sem piscar. Grava sem piscar, mané. Fala alguém que tá piscando aqui. Caralho, tem gasolina, cachorro. Cheguei.